criar um site no WordPress, que é um sistema de gestor de conteúdos, CMS, Content Management System, e que é a melhor plataforma que se pode utilizar para criar um blog. E também é das melhores que se pode utilizar para criar um site, mesmo para uma empresa. Vamos usar um sistema gratuito para criar o site. O WordPress é gratuito, no entanto, precisamos de um serviço de alojamento para o colocar, que normalmente é pago. E neste caso, como vamos ter um exemplo sem gastar absolutamente dinheiro nenhum, vamos utilizar a plataforma do WordPress para criar online. Temos duas possibilidades: ou fazemos download do WordPress, que é gratuito, e colocamos um alojamento, que é pago, e temos todas as funcionalidades, ou criamos online, que é totalmente gratuito, mas com algumas limitações de funcionalidades, mas que para este caso serve perfeitamente. Carregamos o botão Entrar agora. E agora vai-nos perguntar qual é o nome do blog. Se nós utilizarmos esta opção com o WordPress, como podem ver, tem um custo de zero, porque vai ficar com o nome WordPress associado, vai ficar o nome do blog.wordpress.com. Podíamos registar um domínio, como vem, por exemplo, um .com, iria custar 17 dólares por ano, mais um custo de alojamento que poderia ser, por exemplo, 50 dólares por ano, por 60 dólares, aproximadamente 50 euros por ano, poderia-se ter uma presença online com todas as funcionalidades. Neste caso, vamos fazer gratuito. Vamos registar o nome do blog, vai ficar vascomarcos.net, vascomarcos.wordpress.com. O nome do utilizador, por defeito, coloca o nome do site. Devemos deixar estar, que é para facilitar a memorização. Depois, vamos definir uma password e temos que a confirmar. Ela pode não ser boa o suficiente em termos de segurança e, se não for, pronto, já colocamos a palavra passe. Agora, temos que colocar um endereço de e-mail. Podemos subscrever o blog para receber notícias por e-mail, novidades, o WordPress. Vamos subscrever e depois carregamos o botão Registar. Agora está a correr o processo de registro. E agora temos que ir ao nosso e-mail para ativar o processo de registro. Portanto, recebemos o nosso e-mail, um e-mail do WordPress com um link, que temos que clicar nesse link para confirmar o registro. Portanto, depois de recebermos o e-mail, clicamos no link para ativar. Portanto, este é o e-mail de ativação. Clicamos no link e automaticamente vai ficar ativo o blog. Depois de estar ativo, estamos prontos para fazer login na administração. Vamos colocar o nome do utilizador que definimos, que por defeito é o nome do site, e vamos colocar a password que inicialmente colocamos. Fazemos iniciar a sessão. Cá está, e já fizemos login. Ele, por defeito, ele pergunta se queremos criar outro blog. Neste caso, não queremos, portanto, pode confundir aparecer aqui nova interface. Parece que não foi criado, mas foi. Já temos My Account, que nos permite gerir o blog. Clique em My Account. E neste My Account já posso entrar no meu blog, como podem verificar, e em que posso configurar tudo. O primeiro passo que se deve fazer, depois de entrar no blog, é colocar o blog em português. Para isso, vamos à opção Settings, General. E temos aqui uma opção, por defeito está em inglês, e vão colocar em português. Português de Portugal, neste caso português, tem português Brasil. Save Change. E agora já temos o blog todo em português, que facilita o trabalho nele. Agora vamos ao botão Posts, que são mensagens, e vamos criar a nossa primeira mensagem. Novo post. Colocamos um título e depois colocamos um texto de apresentação do blog. E depois disso, carregamos o botão Publicar. Depois de publicar, já podemos ver o blog, como é que ele está. Podemos ou carregar no botão Ver Post e vemos só esta mensagem no blog, ou se carregarmos no botão O meu blog, automaticamente ele redireciona para o blog e mostra-nos como é que está o exemplo. Portanto, já temos o título e o texto de exemplo. Temos esta imagem gráfica que de seguida vamos ajustar e já temos o blog criado. Agora, vamos mudar o tema, portanto, o template ou a interface gráfica. Vamos outra vez à minha conta.
agora que está em português, já aparece em português. E vamos ao separador apresentação, temas. Agora temos uma série de temas, aleatoriamente ele sugere-nos alguns. Podemos ver aleatório, podemos ver os mais populares, portanto, os mais utilizados, os que são recentes, os premium são pagos e A a Z vemos todos. Vou carregar no A a Z. Estão disponíveis 115 temas, portanto agora podem navegar por todos estes temas, carregar no botão 2, 3, etc, seguinte, para ver mais páginas de temas, podem pré-visualizar para ver o aspecto do tema. E depois, se gostaram do site, podem logo ativar. Carregam aqui neste botão ativar. Se não gostaram, podem fechar aqui ou carregar aqui fora e ele sai. Neste caso, vou ativar este tema. Depois, o tema que se aplica, consegue-se personalizar imagens, nem todos. Por exemplo, este aqui não é possível personalizar. De acordo com o tema, é possível personalizar menus, extras e outro tipo de definição. Por exemplo, este aqui, como tem aqui uma imagem, é possível personalizá-la. Vamos escolher este. Até para ver como é que podemos personalizar. Portanto, aqui já temos opções de fundo, de mudar a imagem de fundo do tema, o que pode ser interessante. Portanto, agora vamos ver como é que colocamos um vídeo de YouTube no blog do WordPress. Vamos ao YouTube, pesquisamos pelo vídeo que queremos e depois de encontrar o vídeo vamos copiar o endereço que está cá em cima, na barra do explorador. Copiamos, Ctrl-C ou clique direito copiar e depois vamos a Posts, Novo Post. E depois no novo post vou colocar o título, posso colocar o texto e depois disso vou carregar no segundo ícone, que tem um ícone de vídeo, carrego neste ícone e vou colar o endereço, onde diz de uma URL, o URL é o endereço, vou colar o endereço e faço inserir no post. E ele vai colocar aqui um tag específico, portanto um código específico para reproduzir o vídeo. Eu vou dar um nome a este post. Poderia colocar aqui uma descrição, como remover imagem, e depois posso publicar. Depois de publicar, vai aparecer um botão que me permite ver de imediato como é que ficou no blog esta publicação, que é o botão Ver Post. Carrego neste botão e ele abre-me num novo separador e mostra-me como é que ficou o vídeo que eu introduzi. Coloquei aqui a minha descrição, coloquei o vídeo. Por defeito, este tema já coloca aqui a possibilidade de partilhar com amigos no Twitter e no Facebook, o que é interessante. Tenho este tema que, depois de seguida, podemos personalizar estes menus, colocar mais itens, conteúdos, mudar a imagem, etc.